Seja bem-vindo à Academia de Duelos Brasileira. Hand Trap são as cartas que são criadas se ativar da mão, ok? Que exclui sua função principal, é exatamente surpreender o oponente de outra forma. Afinal de contas, né, a mão é um dos recursos principais, tornando então possível você fazer jogadas no primeiro turno, mesmo que você não estiver jogando. Então as Hand Traps se tornam cartas extremamente poderosas no card game como ele está rodando atualmente, porque você não toma tudo do oponente, ou seja, o seu oponente não vai usar todos os recursos de maneira infinita e sai combando, né? Porque a maioria dos decks hoje eles combam, né? Então no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês 50 Hand Traps, ok? Né? Tem mais se brincar. E vocês vão gostar bastante. Então vamos lá! Bom pessoal, vamos aqui então, eu separei para vocês aqui, na verdade são 49, né, porque essa carta aqui não conta, né, é porque ela ativa do efeito do Gama. Mas vamos lá então, vou mostrar para vocês aqui as Hand Traps, né, a gente vai começar aqui com o Kuribo, que é uma carta que todo mundo já conhece, descarta ela e não toma dano de um ataque. É uma das cartas mais clássicas do jogo, né, e também uma das primeiras Hand Traps do jogo. Realmente, cara, o Kuribo é bem interessante e, assim, a gente espera mais suportes para poder utilizar essa carta clássica, porque ela é interessante demais, né? DDD Corvo, que é uma carta que você pode descartar ela e depois você escolhe uma carta no cemitério e bane ela. Isso é bem interessante mesmo, porque você pode fazer isso com Eldritch, por exemplo, entendeu? Banir ela, tendo um deck que, entre aspas, basicamente só consegue ganhar por causa de um monstro, você bane um monstro, você ganha o duelo. Então, né, é uma carta que pode ser um pesadelo, dependendo de como ela é usada, certo? Desvanecer da batalha, a gente chamava de Battle Fader, né? Quando o monstro do oponente declarar um ataque direto, você pode invocar essa carta para invocação especial e depois encerra a fase de batalha. Se invocar dessa forma, bana quando deixar o campo, né? Basicamente você invoca ele e nega a fase de batalha, isso é bem absurdo, bem roubadinho, né? É um efeito muito forte e com a carta muito simples, né? A gente tem o Effect Veiler, o ocultador de efeitos, né? Vale a pena você vir atrás de 3 cópias dela também, né? Pelo simples fato de que você nega permanentemente, beleza? O efeito do monstro até, né, o final do turno. Okay? Não é só nega ativação, né? E isso é bem interessante. Basicamente, você ativa o efeito dela, nega o efeito da carta do oponente, tá sussa. Isso é bem legal mesmo. A gente tem o espantalho ligeiro, que antigamente a gente chamava de... que em inglês é chamado de Swift Squircle. É uma carta clássica também, que quando você descarta ela, você nega o ataque e depois encerra a fase de batalha. Ou seja, uma carta que defende muito bem. É uma ótima carta defensora, né? A gente tem Draw, o pássaro de fechaduras. O terror do Drytron e qualquer outro deck que adiciona carta sem parar, né? Se o oponente adicionar uma carta do deck para a mão, você pode usar Draw. Você descarta a Draw, né? No caso. E você simplesmente ferra o oponente, porque ele não pode adicionar mais cartas. Ah, isso funciona contra o Maxi, que é uma outra carta que vocês estão cansados de ver aí no Master Duel rodando, né? Então, basicamente, você faz com que o seu oponente não adicione cartas. Isso, por si só, já quebra um monte de deck. Então, a Draw, ela é muito forte, beleza? Tá tendo muita dificuldade com o Drytron? Bota a Draw na sua build, que é certeza que você vai ganhar se ativar ela, certo? A gente tem que o Espectro Fantardil, né, que é Ghost Trick. Essa daqui é uma Hand Trap exclusiva do arquétipo. Caso você optar por jogar com Ghost Trick, saiba que Ghost Trick tem uma Hand Trap excelente, ok? Lembrando que quando ela é invocada, né,
e ativa esse efeito, né? Você ainda compra uma carta, e isso é bem legal, né? E ela ainda vai para a posição de defesa, fazendo um giro no deck, né? A gente tem a Esfera Kuribo, certo? Que é uma carta que vocês que jogam Duel Link já estão cansados de saber, que se você ataca, ela passa seu monstro para defesa, e basicamente é isso, Brasil! E é uma carta que ela é boa, né? É uma hand trap boa, mas nada demais, né? Ela era mais forte no Duel Links mesmo, né? Quando o oponente ativar um efeito que causa dano, né? Basicamente, você ativa a Sucata Kuribo. Com a Sucata Kuribo, o oponente, você nega a ativação e destrói. Ou seja, uma carta que te dá burn. Isso é bem interessante. Sucata Kuribo faz um efeito bem legal. Vamos continuar aqui. A gente tem aqui o Kuribo Camaratista, né? Kuribomble. Essa que faz, eu já comentei sobre essa carta, né? Justamente lá no nosso vídeo sobre o especial de Natal, que eu falei várias cartas de Natais, né? E isso tem muito tempo. Eu recomendo que você veja aquele vídeo, porque aquele vídeo é maravilhoso. Principalmente... se tratando de vídeo especial assim, do canal e tudo mais, tem coisas muito interessantes lá. Lá eu mostro todas as cartas natalinas do jogo, né? E essa daqui é uma das mais clássicas, né? Lembrando que se você sofrer um dano de batalha, né? Em vez disso você ganha o ponto de vida, isso é bem interessante, né? A gente tem a Muralha Numeron, que funciona igualzinho o Espantalho Ligeiro e o Desvanecer da Batalha. Ela passa a fase de batalha e ela ainda tem a possibilidade de ativar um outro efeito, de tão boa que é essa carta. Ela se tributa e traz o campo Rede Numeron. Ela é bem absurda mesmo, né? Lembrando que no deck você pode rodar as três até, se você quiser. Temos também o Kuribi, né? Você só pode usar este efeito de Kuribi uma vez por turno. Basicamente, tanto o Kuribi quanto o Kuribu tem efeitos bem semelhantes, né? E basicamente eles podem se adicionar, né? É justamente quando seu oponente, quando este card ou outro monstro que você controla for destruído, você pode invocar, você pode adicionar uma magia do seu deck que liste o Kuribu em seu terço. Você só pode usar este efeito Kuribi uma vez por turno. Uma vez quando um monstro oponente declarar um ataque, quando você controlar outro monstro Kuribo, até o final deste turno você pode mudar o ataque de todos os monstros que você controla para zero. E se isso acontecer, negue o ataque, né? Não vai fazer muita diferença, mas basicamente tanto o Kuribi quanto o Kuribu, né? No caso do Kuribu, né? Escolha um monstro que faz para cima do seu oponente controla e perde 1500 de ataque. Ou seja, são bem chatos os dois juntos, né? E basicamente com um deck de Kuribo dá pra brincar, é engraçado, dá pra ativar por ser hand trap, chega a ser engraçado, né? A gente tem o Arauto da Luz Púrpura, a gente tem o Arauto da Luz Verde e a gente tem o Arauto da Luz Laranja. Lembrando que o laranja nega monstro, o verde nega mágica e esse rosa nega armadilha, né? Não nega púrpura. São cartas que para ativar você tem que descartar outra carta, né? E elas fazem parte do arquétipo Herald e combo com a maioria dos decks fadas. São muito boas, né? São excelentes hand traps, absurdamente boas, né? A gente tem o Maxi, que todos vocês já conhecem, né? Que quando o oponente vai invocando monstro, você vai sacando cartas, né? Então o Maxi é uma carta que se você ativar ela, o seu oponente vai pensar 1, 2, 3, 5, 20 vezes até ele decidir se vai deixar você sacar cartas ou não, né? E ela ferra muito, porque você pode simplesmente ativar ela antes do oponente invocar o monstro que vai ser invocado, dando uma corrente. Isso faz com que seu oponente já te dê uma carta só de se ativar ela. Então a Maxi ela é excelente, ela é a melhor hand trap do jogo, pelo simples fato que ela dá a chance de qualquer deck ganhar. Basicamente, ativou a Maxi, você pode ter um jogo diferente, né? Você tem aqui armação, equipamento gama. Eu, particularmente, eu não gosto muito do gama, mas ele nega qualquer efeito de monstro e ainda invoca a armação condutor, que é esse monstro normal aqui. Eu não gosto do gama justamente pelo armação condutor, que é um monstro normal, e isso acaba atrapalhando um pouco algumas jogadas, né?
Talvez nem todas. A gente tem a serpente da proibição, beleza? Bit de informática, tecnologia, ciber, né? A gente tem aqui um monstro que quando o oponente invoca, se o monstro ciber se batalhar com o monstro do oponente, você pode ver este card da sua mão para o cemitério e devolve o monstro do oponente para a mão, ok? É uma hand trap muito boa para quem joga com deck ciberso. A gente tem o Rat Timer, Reviver Emit Terror. Não sei falar o nome, mas é fada. Outra fada absurda. Você pode escolher um monstro com a face para cima. Em cada campo, coloca-os com a face para baixo em posição de defesa. Se acontecer, né? Invoque este card, vocação especial, mas bana quando ele deixar o campo. Ou seja, um efeito bem chato, bem absurdo. Pode atrapalhar muitas jogadas do oponente. Né? Basicamente, essa carta aqui, ela é melhor que o Book of Moon, né? Tem gente que usa o Book of Moon. Essa carta aqui, ela funciona melhor do que o Book of Moon, para falar a verdade, né? A gente tem aqui também, né, o Aliado da Justiça, que é uma carta que pode ferrar a Eldritch, por exemplo, e outros decks luz que tem cartas que são ativadas no cemitério. Uma delas, por exemplo, é o Light Warning, né? Que a gente sabe como é que é o esquema do Light Warning. Basicamente, o Aliado da Justiça, você remove dois monstros de luz no cemitério do oponente. Absurdo, bem forte. Arqueiro das Rosas, né? Quando o oponente tem um monstro planta, né? Eu ia falar um monstro rosa, eu tô falando um monstro planta. Você pode ativar ela da sua mão também. Você envia essa carta da sua mão para o cemitério. Nega ativação, ok? Na verdade, é uma carta armadilha em si. Pode ser uma carta armadilha genérica em si. Só que o Arqueiro das Rosas, ele é uma carta assim, talvez não muito viável, mas ela é boa. A gente tem outra carta do que nós chamamos de Engine do Maxi, né? Que é o B Voadora, né? Basicamente, o oponente invocou normal especial. Você pode invocar essa carta em posição de defesa e o controlador deste card. E o controlador deste card não pode invocar monstro XYZ. Ela é invocada, é um inseto, né? Que é invocado no campo do oponente. E ferra o oponente, meu bom. Porque o oponente não invoca XYZ. Então, se o seu oponente tem um deck com muito XYZ, essa carta, ela pode ser uma boa side deck. Ela pode ser uma carta interessante para você jogar exclusivamente com a tua build XYZ, ok? Ela ferra com o jogo, na verdade. A gente tem o Ogro Fantasma, né? A gente chama de Ghost Ogre, né? Uma clássica, né? Que é quando o oponente... quando o monstro no campo ativar seu efeito, um card magia ou armadilha que esteja com a face para cima no campo ativar seu efeito, a observação é que esteja com a face para cima, viu? Você pode enviar este card da sua mão ou do campo para o cemitério e destruir este card. Você só pode ativar este efeito de Ghost Ogre uma vez por turno. É um efeito muito boa da Ghost Ogre, eu não vou mentir, é muito boa, né? Só que a gente sabe que a Ashe pode ser considerada melhor do que a Ghost Ogre, né? A Ashe tá vindo, karma. Sem falar do Fantasma, Cereja de Inverno, né? Se seu oponente controlar mais monstros que você, você pode descartar este card, revele um monstro do seu deck adicional. E depois, se eu não me engano, o seu oponente não pode usar if, ou o seu oponente, né, todos os cards com o mesmo nome são banidos também. Então você pode fazer o que a Crossout faz parecido. É parecido com o que aquela carta Crossout faz, né? Você pode ferrar uma carta do oponente aí. Específica, né? Do deck extra dele. E essa carta aqui também é uma carta excepcional para Mirror Match, né? Nós temos aqui a Ashe, né? Que é a florescer de cinzas, né? Mas todo mundo só chama ela de Ashe por causa do seu nome em inglês, né? E basicamente a Ashe ela só pode ativar em três condições que muita gente esquece. Porque a Ashe é uma das melhores hand traps do jogo. Muita gente esquece as condições, que é quando o oponente adicionar uma carta para a mão, quando ele enviar uma carta do deck para o cemitério, ou quando ele invocar especial do deck. Não é especial da mão e nem especial do cemitério. Toma cuidado, viu? Para você não achar que você tá salvo por causa de uma Ashe, não está. A Ashe, ela é forte, ela já foi muito mais forte, mas só que ela ainda
ela perdeu bastante força, porque os decks fazem várias interações que a Ashe não pode negar, porque está escrito nela, ok? Observe isso, presta bastante atenção. Dica do tio, viu? Presta bastante atenção nessa dica aí. Né? A gente tem a Fantasma, Bela e Mansão Assombrada, que também tem efeitos interessantes. Na verdade, os efeitos deles são relacionados a cemitério. Né? A gente pode dizer que essa Ashe aqui, entre aspas, essa fantasma aqui, ela é uma coveira. Se o oponente adicionar um monstro do cemitério para a mão, se o oponente invocar um monstro do cemitério para o campo, ou se o seu oponente banir monstros no cemitério. Todas elas podem ser negadas. Isso aqui é bem interessante mesmo. É legal pra caramba. A gente tem aqui o que nós chamamos de imã fantasma. Se eu não me engano, é quando o oponente invocar um monstro de efeito, você pode por invocação especial, você ganha ponto de ataque igual ao monstro. Se você não ganhar pontos por efeito, seus PVs são diminuídos pela metade. Ou seja, se você ativar esse efeito e você não ganhar pontos de vida, seus pontos de vida são diminuídos pela metade. Ou seja, é uma condição. Mas é basicamente, a galera geralmente não vai impedir que essa condição, não vai fazer com que essa condição se ative, né? Essa condição, esse custo, esse sacrifício. Então, geralmente, ela, quando ela é usada, ela é ativada, né? Então, um deck aí que você quer ganhar pontos de vida, essa carta é uma boa hand trap, né? Vamos lá. Até dá pra botar ela numa build aí interessante aí que eu posso fazer. A gente tem aqui o Fantasma Chorão, ok? Se o seu oponente invocar um ou mais monstros com vocação especial com a face pra cima, você pode descartar este card e depois escolher um monstro com a face pra cima, nega os efeitos dele até o final desse turno. Além disso, se este card com a face pra cima deixar o campo neste turno, seu controlador sofre igual o dano de ataque dele. Sim, Jorge, você não leu errado. Essa carta, ela é bem forte mesmo, né? Mas a galera não usa ela tanto, né? Porque, igual eu falei, a condição dela é um pouco mais específica do que genérica. Então, acho que esse é o motivo da galera não usar tanto ela. Mas ela é muito boa. Velociroid, eu ainda fico na dúvida se ela é dos Roid mesmo ou se é do deck dos carros. Mas, basicamente, ela comba com decks vento. Ó a galerinha do Tribigada aí, ó. Vocês não sabiam dessa carta aqui, não. Você controla um monstro vento, você pode invocar esse card por invocação especial de sua mão. E, além disso, você não pode ativar efeitos de monstro pelo resto deste turno, exceto monstros vento. Você pode banir este card e o monstro Velissaroid, né, do seu cemitério. E todos os monstros de vento que você controla atualmente ganham 800 de ataque, né? Além de que ela pode ser invocada especialmente. Então, isso é uma condição bem absurda mesmo, né? Lembrando que, se eu não me engano, pode invocar mais de uma por turno e só ativar o efeito uma vez por turno. Se eu não estiver errado, né? Interpretado errado. Diabrete Gêmeos, essa aqui é clássica e ela tem uma arte sensacional. Durante o turno de qualquer duelista, quando seu oponente tiver um card, magia, armadilha ou efeito de monstro, que faria você descartar ou resolver, você pode enviar este card da sua mão ao cemitério e nega ativação. Isso se acontecer, você compra uma carta. Legal ainda, compra uma carta, cara. Bacana, bacana. É uma rede tap boa, não vou mentir não. A gente tem o Honesto, que é um clássico, uma carta sensacional. Ou seja, quando seu oponente atacar um monstro luz, você dá honesto nele. E o monstro do oponente é destruído, ele ainda toma o dano igual, provavelmente, ao ataque do honesto, né? Com o honesto, ele ganha um ataque igual do monstro que estiver batalhando. Então, né? É bem legalzinho o honesto. Né? Temos também o honesto sombrio, que é o mesmo efeito, só que para monstros de trevas, né? Essa daqui chegou algum tempo depois, ela é bem legal também. A gente tem um Amo Caveira, você basicamente descarta e você pode negar, né, um efeito ativado no cemitério. Isso é bem legal contra certos tipos de deck, né? Sem falar que ele é trevas, então ele comba com decks trevas, né, que usam Alure, por exemplo. Então, o Amo Caveira é uma carta boa, boa, boa. Mão Mágica, essa carta é específica com efeito chato, é legal. Quando seu oponente adicionar um mais cards do deck para a mão, exceto ao comprá-las, você pode enviar cartas para o cemitério se isso acontecer, causou 800 de dano ao seu oponente. Né? Este efeito só pode ser usado uma vez por turno. Ok? Você dá um burnzinho no oponente aí quando ele adiciona alguma coisa. Certo? É um efeito aí que
Que a draw é melhor, porque a draw nega. Se eu não me engano, essa aqui não nega, né? Não nega, mas dá um burnzinho bem merdinha. Mas, beleza. Até faço lança do destino, né? É, com essa carta, quando você ativa esse efeito de hand trap do artefato do destino, que não é uma hand trap, você pode impedir que o oponente bana cartas. Essa aqui é uma clássico, né? Nenhum duelista pode banir cartas pelo resto deste turno. Isso é bem interessante mesmo. Você pode dar uma trava em decks que fazem fusão banindo, removendo banindo e tudo mais. Deslocar dimensional, essa aqui já não é tão conhecida, eu garanto. E ela é muito boa. Se você não tiver cartas no seu cemitério, você pode enviar este card da sua mão para o cemitério até o final do próximo turno. Qualquer card enviado para o cemitério em vez disso é banido. Ou seja, é um efeito de macrocosmos, por exemplo. Então você pode banir as cartas do oponente. Bem interessante, né? Uma impede de banir e a outra bane. Entendeu? Eu acredito que o artefato lança negue o efeito do deslocar o dimensional, né? Provavelmente. Nós temos o Gortz. É, tanto o Gortz quanto o Dragoedia, para acelerar o vídeo, eles... Quando você, o seu oponente ataca você, você toma um dano, você invoca eles. Eles têm nível, o Dragoed é 10, né? E o Tragoed, né? E o Gortz é 7. Então você pode fazer alguns tipos de combos, XYZ e tudo mais. Eles se invocam especialmente e criam uma espécie de token ou, entre aspas, ficha, né? É interessante, né? Nós temos o Honesto Nils, que é basicamente o mesmo efeito do Honesto, só que para Hero. E é 2.500 de ataque garantido que ele dá, né? Nós temos o Dinossauro Cibernético. Quando o oponente invoca especialmente, você invoca esse dinossauro, o que é bem interessante, né? Lembrando que o Honest News pode ser adicionado à mão, isso é interessante. Hand Trap adicionada na mão pode ser problemática, né? Nós temos aqui o Zéfiro Celeste, que ele basicamente ele realiza um selamento quando o oponente... Quando a ativação e os efeitos de card desse card não podem ser negados. Se o oponente invocar um ou mais monstros com 2.000 ou mais de ataque para invocação especial do deck, você pode invocar este card para invocação especial da sua mão. Se este card for invocado para invocação especial da sua mão, você pode escolher um monstro que faça para cima do seu oponente. Faça invocação especial. Nenhum duelista vai ativar os efeitos desse monstro quando este card estiver com a face para cima. Você só pode usar o efeito de Zéfiro Celeste Miradorá uma vez por turno. Ou seja, essa carta realiza um selamento. Zéfiro é uma das melhores hand traps do jogo. Tem muita gente que não sabe dessa carta. Várias metas aí com cartas absurdas que cujo são invocadas, negam tudo e faz o caralho A4. Essa carta por si só já acaba com a Herald, por exemplo. Porque ela não pode ser negada. Isso é bem interessante mesmo, beleza? Então nós temos aqui... Dex Vento, vale a pena usar essa daqui, ela nega absurdamente, né? A gente tem aqui o Nibiru, Ser Primitivo, né? Basicamente você tá ali, vem com força total, chega o Madara, meteoro. Né? O Nibiru basicamente é o seguinte, o oponente invocou 5 monstros, seja normal, especial, do jeito que ele quiser. Você dá o Nibiru, meteorito nas cartas dele, destrói tudo, invoca o Nibiru. Você invoca uma ficha, né? E o Nibiru, isso é interessante demais, né? Apesar que o Nibiru não quer dizer que o Nibiru vai frear todos os decks, né? Tem decks que faz muito mais de 5 invocações, né? Muito mais, né? Pode fazer 10, 15, 20 até. Tempestade de Penas da Arpia, essa é uma carta exclusiva para deck de Arpia, né? E se controlar vento, ela pode ser ativada normalmente, mas se controlar um vento Arpia, você vai ativar da mão, né? E... basicamente, seu oponente ativou um efeito, né? Você pode ativar este card da sua mão. Se este card na zona imaginária, se não for por um efeito do oponente, você pode adicionar um espanador de pena, né? Ou seja, você pode negar efeitos de monstro, né, do oponente, basicamente, da mão, certo? Com Arpia. Isso daí é um lockzinho bem chato, né? Porque é uma hand trap. Ou seja, o deck Arpia, ele pode ter várias hand traps graças a essa, né? Isso é bem chato mesmo. Confronto Justo. Na verdade, essa armadilha é injusta. Se o seu oponente controlar mais cartas que você, você pode fazer com que seu oponente bana cartas do campo dele com a face para baixo até que ele controle o mesmo número de cartas que você. Se você não controlar nenhum card, você bate fast card na sua mão. Absurdo! Lembrando que só funciona na fase de batalha. Então, cuidado, beleza?
Você que tá jogando o primeiro turno aí, passa pra fase de batalha. Esquece desse detalhe, que o confronto justo funciona no primeiro turno se você usar a fase de batalha, né? Absurdo isso aí. Reinicialização vermelha, basicamente, ela nega todas as cartas armadilhas, né? E ela se ativa da mão também. É só você pagar metade dos pontos de vida. Basicamente, você dá um OTK se essa carta estiver na sua mão. E você pode botar ela virada para baixo também. Ela ferra com Eld, ferra com um monte desses decks aí que dá stall, né? Bom, jovens, então essas são as cartas. Lembrando que cada uma tem sua funcionalidade. Igual, por exemplo, Effect Veiler comba com Galaxy Soldier, entendeu? Que é luz, entendeu? Tem cartas aqui que tem o Amo Caveira comba com a Lure of Darkness, entendeu? Você tem que escolher melhor as hand traps pra colocar no seu deck e combam de acordo com o seu deck. Tem hand traps que não ficam tão legais. A Ashe já é legal, entendeu? Mas tem decks que ela não comba tão bem, entendeu? Que ela atrapalha, entendeu? Ou às vezes duas, três cópias dela pode ser pesado, duas tá bom, entendeu? As traps elas são tão boas que podem fazer você ganhar o duelo sem ao mesmo duelar. Porque você pode impedir com que o seu oponente jogue, ok? Ou você pode atrasar ou desacelerar o jogo dele. Isso é muito importante, porque uma hand trap usada na hora certa, ela consegue causar um dano certo no oponente, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de conferir a nossa playlist, por favor, beleza? A gente tem vários vídeos de dicas lá, beleza? Todos os vídeos de dicas estão aí na playlist, ok? O link tá... deixa eu ver se eu acerto agora. Tá aqui no card. Beleza? Ou na descrição, é só pesquisar no canal, beleza? Então essas são as melhores hand traps do jogo. Faltou, algumas faltou, mas né, eu não quis exagerar também, né? Essas são as mais utilizadas, então se você toma uma, ou você toma cuidado, você pode tomar uma. Nem sempre todo mundo usa a mesma hand trap, viu, jovens? Então toma cuidado com deck tipo Ghost Trick, Arpia, entendeu? Eles têm hand traps próprias. Cuidado com deck de Hero, entendeu? Tem hand traps. Deck de fada, Herald, todos esses decks eles costumam ter hand trap quase que garantida na mão, beleza? Então valeu e fui!